Boa tarde, senhores deputados presentes, assessores, funcionários e demais presentes. Havendo um número regimental, declaro aberto os trabalhos para a terceira reunião da Comissão de Esporte e Lazer, que tem por finalidade a eleição do presidente deste órgão técnico, conforme edital publicado em 19 de maio de 2022. A presidência informa que o indicado é o deputado Bebeto. Eu voto sim. Como votam os demais deputados? Deputado Daniel Librelon. Deputado Daniel Librelon, voto sim, presidente. Tomados os votos, o indicado Bebeto foi eleito para o cargo de presidente da comissão. Passo a palavra ao novo deputado, agora presidente. Boa tarde, boa tarde assessores, boa tarde, boa tarde a todos presentes aqui. Boa tarde meus, meus amigos o Hélio, o José e Daniel Libreirão, e pela escolha e eu me sinto muito honrado feliz eu acho que todos sabem que o esporte sempre foi a minha vida né? eu já estou nessa casa aqui há três mandatos e é a primeira vez aí que eu estou assumindo uma, é, essa comissão do esporte, do esporte né o um esporte que Transformou a minha vida, mudou não só a minha vida, como toda a minha família. É uma ferramenta poderosíssima de inclusão social. O esporte ele transforma e transformou a minha vida. Então, acho que, como eu posso falar, sempre foi a minha vida, né? Acho que todo mundo conhece a minha trajetória no futebol. E eu me sinto muito honrado, agradeço muito ao presidente. Ao André Siciliano, pela confiança né, depositada em mim. E a gente vai dar sequência aí ao trabalho, e, né, com mais políticas públicas voltadas para o esporte. Né. E é isso. Eu, eu vou contar com a ajuda de vocês, eu tenho certeza disso. E vamos lá. A vida continua e estou muito feliz por isso. Quer falar alguma coisa, deputado? Não, só agradecer em fazer parte dessa comissão e fico feliz em saber que nosso amigo deputado Bebeto se encontra à frente dessa comissão como presidente, até porque, não precisa nem falar, sua própria imagem já responde a atividade esportiva do nosso Estado, como dizer, nosso país até internacional. E eu sei do comprometimento que tem com a causa do esporte, como aqui falou nosso presidente eleito de uma forma democrática, por esporte que venha trazer inclusão social à juventude. A gente fala que, eu, particularmente como presidente da Comissão de Prevenção às Drogas e Dependentes Químicos aqui desta casa, eu falo que prevenir é o melhor caminho. E nós conseguimos prevenir muitas coisas, não só doenças, mas como também ah, o uso de drogas através da, do praticado do esporte. Então, claro. eu acredito que o esporte. Ele traz é, o futuro para os jovens, traz uma estabilidade familiar para a sociedade. Principalmente nós que vivemos no mundo a qual a tecnologia ela vem crescendo e muitas pessoas na, no avanço da tecnologia vem é, deixando esse é, esse dom, esse talento que muitos têm através do esporte, das modalidades, em praticar e desenvolver para garantir se assim o futuro melhor. E eu acredito, o presidente que, através dessa comissão, vamos, vamos sim conseguir tirar do papel políticas públicas e também inclusão social do povo fluminense, de quem necessita de voz, e essa comissão estará trazendo esta oportunidade. Fico feliz em saber que a, que a Vossa Excelência estará à frente desta comissão e me sinto honrado em ser membro do, da comissão de esporte e lazer desta casa. Obrigado. Obrigado, Daniel. Presidente, obrigado. pode contar comigo também. Estou sempre obrigado. à disposição. E no melhor. Bebeto, tanto honrou o obrigado, nosso esporte. Elis. Pode contar com a gente. Muito obrigado, Hélio. Obrigado, ao Daniel, também. Obrigado a todos. E uma boa tarde, obrigado a todos. Deus nos abençoe. Está encerrada a sessão.